Boa noite, Zeca. Então, muito boa noite. Como boa noite. É que é? Como estás? Estás a gostar? Rodar lento. Eu adoro isto. Estou cá sempre. Estás. E cá também. Isto é um espetáculo. O que é que gostaste mais hoje? O que é que eu gostei mais? Tudo. Isto é tudo bom. É tudo bom. Isto é um convívio espetacular. É mesmo. O pessoal é bom, os concertos são bons, a cerveja é boa. Tudo. Está tudo ótimo. Companhia, os amigos, tudo. É um ambiente espetacular. É, sim, senhor. É pena o pessoal não aderir mais. Pensar que isto é os malucos das motas, mas deviam pensar um bocadinho diferente e ajudar o pessoal da terra, que isto é um convívio espetacular. Mas estão aqui muitos malucos, a gente gosta disto. Epá, estás-me a chamar maluco, Zeca? Nós dois. Não, mas está espetacular, está muito bom. É isso mesmo, e vamos continuar. Pronto, vamos cá outra vez. Olha a estrela da noite, olá, boa noite. Boa noite. Eu ouvi dizer que foste para o palco, como é que é? Não fui. Não. Foi uma sósia minha, subiu ao palco, pronto, esteve lá numa sessão assim um bocadinho mais íntima. Conta-me tudo. Foi algo assim um bocadinho mais quente. Ela saiu de lá muito quente. Saiu de lá muito quente, a ferver, sem... Olha, a jovem até deixou lá o casaco e a bolsa, veja lá. Esqueceu-se tudo. Ela não tinha tido uma experiência destas antes? Nunca. Era o sonho da vida dela. Ela simplesmente teve a viver o momento. É isto. Vive-se o momento. Aqui vive-se. E realiza-se sonho. E realiza-se. Rodar lento, é isto. Sonho realizado, vem à concentração do grupo Mota Arlento. Rodar lento. Desculpe lá. Mais nada. Obrigado. Nada. Isto é só malta boa, então muito boa noite. Boa noite. Então, como é que é? Ora, como é que é? Mais uma concentração. Cá estamos, foda-se. Gosta disto? Fugiram todos, não sei como é que é. A vela lá, calhou-me só a mim. Então, mas você é um belo moço. Exatamente. Até aí... Também faz umas concentrações e estás lá na Boa Vista, não é? Exatamente, lá é muito bom. Os lontras. Lontras do Mira, é sempre... E quando é que é? Já foi. Sim. Mas é em que época? Diga que é que a gente passa a publicidade. A 28 e 29 de junho. Foi 29 de junho. É sempre no final de junho. Olha a minha malta toda. Olá! São lontras também? Anda cá, filho! Também são lontras? É tudo lontras. Isto é tudo lontrinha. São muitas lontras. São muitas lontras. E andam todas de mota? Andamos todas de mota. Todas. Gosto disto. Então vamos continuar por aqui. Continuem e divirtam-se. Obrigado. Okay. Vá, obrigado. Tchau. Há tempo para todos, anda cá! Ele fugiu!
técnica. Boa noite. Boa noite, como está, Dona Mónica, Sr. Miguel Barrocas? O Sr. Miguel Barrocas está muito tímido, é uma pessoa que, muito adepto das concentrações, mas está tímido, está um pronto, tímido. Está um bocadinho tímido. Você gosta muito destes ambientes, não é? Gosto muito, senhor, gosto muito de estar com os amigos. Já há muitos anos que você lida nestas coisas, não é? É, não é? Apoia todas estas iniciativas e estas coisas, não é? Patrocínios, tudo. Exatamente, podem ver, MB Alto. Não sei se é possível fazer a publicidade, olha, vamos fazer. Pronto. Boa noite, obrigado. Temos obrigado. O Miguel Barrocas. Boa noite. O sol, isto, com esse sol ninguém aguenta. Não, sequer. Então, ouvi... então isto é só assim o Rodalente, e o Rodalente é the best que os cativarem, the best. Epá! Mas continua meio candeado. Estás a ver o sol ainda? Ainda bem. Pim, pim. Então, fala-me lá daquele veículo novo que tu trouxeste. É uma motazita que agora acabei de adquirir. Escuta, é o último modelo, para todas e mais algumas coisas. Dá para a gente andar por aí, sempre a abrir, mas é mesmo a abrir. Mesmo a abrir? Mesmo a abrir. Não, isto abre-se toda. Olha, espera aí. A moto. Sim, mas anda só ver o nível de conforto. Vamos ver o que é que vai acontecer. Vai. Não! Vai, bora! Dá-lhe! Até faz cavalinho! E é isto, rodar lento! Sério? É a melhor concentração que há, não é? Ah, sim. Mas sem dúvida nenhuma, que te fazes aqui, the best of one. O ano passado também tiveste coisas. Eu tenho um cabeção, isto não cabe. É isto, na TV Zorra acontece tudo. Na TV Zorra acontece tudo. O ano passado até aconteceu a gente para. Aconteceu o ano passado. Não, no passado foste ao chão com o Cláudio e tudo. Ah! Olha, posso cantar uma música? Pode. Não, eu vou declamar um poema. Aí, ainda melhor, bora. Posso declamar um poema? Podes. Queremos cerveja, queremos sempre mudar. Bebemos cerveja. Bebemos cerveja até o fígado aguentar. E a TV Zorra dá. A TV Zorra dá tudo. Podes ficar com a cerveja, vá! Epa! Pega uma entrevista para ser entrevistada e para entrevistar o entrevistado. É isso. Rodar lento, catifarras, cercal do Alentejo. É maravilhoso, é isto. Obrigado.
baby. Bem, ficamos por aqui, senão não sei como é que chegamos a casa. Já sabe, rodar lento é sempre um encontro incrível. E a TV Zorra está cá. Com coisas estranhas a acontecer atrás de mim, não sei o que é. Ai, que já arrebenta tudo. Já sabe, eu sou o Zeca com Cláudio Silva, TV Zorra, em todo lado e mais algum. Obrigado. Obrigado, graças, pá. Menos. Estamos a destruir tudo. Bom, ficamos por aqui.